Calmazinho dormiu, graças a Deus. Nossa senhora. Essa é braba, hein? Pensar, né? Tua bateria tá fraca. É meu. Escuta, aproveitando que o Cauãzinho tá dormindo e a Sara voltou pro rolê, eu pensei em hoje a gente fazer tipo uma recepção pra Sara. Pedir umas pizzas, pedir um negócio aqui, uma musiquinha, pá. Pra nós fazer tipo, não uma festa, não precisa ser uma festa. Só uma recepção, assim, pra ela ficar felizinha, chamar todo mundo pra cá. Pode ficar uma boa, né? É ser irado, né? A gente faz um lanche, um piquenique. É, um piquenique. Não, né? Piquenique dentro de casa não dá, né? Piquenique é na rua, né? Ah, a gente faz um piquenique caseiro. A gente compra um pão, mortadela, maionese. Não precisa pedir pizza, então? Tem umas pizzas que sobrou de ontem aí. É, pode ser também. Também, sim. Sei lá. Mas aí... O que importa é a Coca gelada. Ah, isso tem. Tem bastante até. Ai, Coca-Cola tem não zero, fala. Tem normal, tem mais. Tem zero, light, tem normal, tem tudo. Ô, tu podia chamar a Martins e a VL, né? Pra vir pra cá. Pra... Chamou alguém? Já. Oi? Não, não é nesse aqui. Olha aí, tchau. Alguém queria entrar no apartamento. Não sei quem que é. Tá. Eu não vou falar, né? O que, que vocês acham? Tu podia mandar uma mensagem pra VL, né? Certeza. Pra... Por que que não? Acho que ia lá também. Será? Sabe o que eu vou fazer primeiro? Eu vou avisar a Sara primeiro. Tá. Chama a Sara, manda uma mensagem pra Sara. Fala pra Sara, ô Sara. Cola no rolê aí. Deixa que eu... Galera, eu vou mandar mensagem pra Sara. Oi? Oi, Sarinha. Tudo bom? Chegou? Não. Tá interpolando que ela tá na casa dela. Ah, isso é engraçadinho. Tá, então pode subir, então. Tchau, beijo. É a Sarinha. Não tem nada pronto. Hã? Não tem nada pronto. Não, como que não? Tem alguma coisa aqui? Tem. Aqui a gente se vira. Aqui é de boa. Ó, tem laranja, tem Coca-Cola vazia. Não, Coca-Cola tem. Coca-Cola tem. Nossa, tá sede. Tem bastante Coca-Cola. Tem pizza aqui, tem meu pirulito, ó, que acabou semana passada. Tem pirulito. Que e... acabou faz uma semana. Sim, então vamos ver se a Sara tá chegando ali, né? Ah, eu ia pegar uma coquinha. Peraí. Oi. Vem aqui rapidinho. O que que deu? Tá vendo aqui, ó? Para, viado. Nossa, viado. Isso aqui vai dar B.O. ainda. O que que deu aí, mano? Nada. Fala. Caralho, mas quem que foi isso aqui? Isso aqui foi, mano. Nossa. Eu tô solteiro, né, mano? Nossa senhora, mano. Então chamou o Martin já, né? Já Meu bem, Deus né? do céu. Oi. Oi. Seja bem-vinda novamente. Obrigada. Sarinha tá aqui. Oi, Sarinha. Oi. Ô, Sara. Tipo assim, ó. O que a gente vai fazer aqui não é uma festa. Não é uma festa aqui também. Nem dá pra fazer... Olha, meu Deus, Juninho. O quê? Olha o pescoço dele, Sara. Caraca, mesmo sabe fazer maquiagem, né, Sara? Não. Isso foi um vampiro. Certeza que foi um vampiro. Eu tô solteiro. Ah, tá bom. Ó, oh, daí assim, a gente vai fazer tipo uma recepção só pra ti. Uhum. Daí o Juninho já mandou uma mensagem pra... Cala a boca, Yoha! Ah, é mentira. Eu já tava zoando. Aí ele chamou a Duda VL e a Martins pra vir. Por que tu chamou a Duda? Eu não quero a Duda aqui com nós. A Martins pode vir de boa. Sério mesmo? Se ela vem, ela vai apanhar, já estou falando. Não. Eu não tô muito bem. Mas Sara, mas ela tá feliz que tu voltou. E eu tô nem aí pra ela. Ela já deve estar chegando, né? Não sei como manda ela ir embora. Tu já chamou? Elas estavam juntas, né, Martins, né? Não, não chamei. E agora? Mano, você aproveita da situação que eu tô longe? Não, mas já passou já isso aí. É? Passou. Deixa, Sara, deixa. A menina vai vir aqui só porque... Meu, ela tá vindo aqui porque... Hã? Bom. Ela pode vir? É. Tu vai bater nela? Não. Então tá. Promete? O quê? Não vai bater, não vai... Não, não vai fazer isso, né, Sara? Por favor. Tá com fome? Quer comer uma pizzazinha que sobrou de ontem? Tem uma pizzazinha que sobrou de ontem. Ontem a gente pediu pizza.
Hã? Passou a fome. Ah, Sara, ó, esse rolê que a gente tá fazendo aqui é só pra fazer as boas-vindas que tu já voltou, que tu voltou? Sim. O que aconteceu? Quem é que Geninho? Ô, sem estresse, por favor. Não, eu tô de boa, tô de boa. Hã? Eu tô de boa. Sério mesmo? Sério. Qual música você vai botar? Ah, tô cagando. É, o Cauã tá dormindo, mano. Bota baixinho. Nossa, não vai botar essa música ainda, mano. Meu. O reverso. Nossa, isso foi bom, Geninho. Nossa, isso foi bom. Foi bom. Calma aí, Felipe. Nossa, ele é muito ruim, cara. Sério que tu vai botar essa música aí, mano? Não, ninguém tá animado aqui. Ela acabou com nós agora, né? Mas vocês que chamaram? Mas ela... Tá, mas fica de boa. Eu tô de boa, Jorge. Quando ela chegar, age naturalmente. Natural. Ela, ó, ela, tipo assim, independente das coisas que aconteceu, ela te ajudou bastante pra... É? Ajudou nós a te procurar. Deu pra ver, Jorge? Que ela... Aham, nossa senhora. Você acha que eu não vi os vídeos? É. Ela se declarando pra ele. Pior que é verdade. Vou declarar minha mão na cara dela. Não, Sara. O que que foi, mano? Não. O que que foi? Só um pouquinho, Sara. Vem cá, vem cá. O que que deu? Vem cá. Não, até você queria comer. Não, não, vem cá. O que que tu tava falando? Fiarte, viado. O que que você tava falando? Uma... Mano, tá ridículo esse daqui, mano, tá, oh, eu tá. Falei que ia dar sabe ruim. Sabe o que tá aparecendo isso aqui? Vampiro? É, ontem eu tava estilo vampiro, mano. É? Tá, me diz o que vocês falam. O que vocês estavam conversando? Viado, quando a Duda abrir a porta, a Sara vai enfiar a mão na cara. Não vai, não vai, não vai. Vai, oh, não tem um jeito de falar pra Duda não vir. Como? Se ela já tá chegando. Ô, Dudinha, vem aqui pra receber a Sara. Dudinha, não vem mais a Sara. É, te bater, então, mas não falar, dá. É, então, mas tem que falar, eu acho. Tá, então eu vou falar pra ela vir armada, é mais fácil. Não, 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 não. Falar pra ela não vir, mano. Mas agora sei lá. Já tô no Uber, mano. Tenta, pelo menos, né? Vai que ela atende. Tenta dar uma ligadinha. Mano, não vai ter como. Acha? Meu Deus, cara. Pega o telefone e liga pra ela. Avisa lá, sei lá. Será que eu ligo aqui? Sei lá, mano. Liga. Avisa pra não vir, senão vai dar... Fala pra ela... Mas fala a real pra ela. Pode falar a real, meu amor. Oh, não fecha na cara dela. Fica lá com a Sara, mano. Sei lá, ela vai... Para. Sempre o excluído. Não, né? Não, não, não. É que daí, tem que daí... Deixa eu ver aqui o que vai acontecer. Vai dar ruim, mano. Óbvio que vai. Vai faltar pra ela não atender o telefone. Mas tu é burro também. Mano, deixa elas virem, mano. Fazer o quê? Não tem como avisar. Nossa, mano. Era pra ser um negócio da hora. A gente só tá fazendo cagada, mano. Era pra ser um negócio da hora. Tem que fazer. Vamos ali avançar com a Sara. Sarinha, fica mais de boa. Vamos jogar bola, Sara! Sabe o que isso aí é? Negócio de Natal ainda, tá? Sobrou, né? Aham, uhum, tava aí, o Cauãzinho achou. Ô, Sara, por favor. O que, Jorge? É que assim, ó, é que a gente fez um negócio aqui pra ficar de boa. Não faz barulho, vai acordar o Cauã, mano. Nossa, o Juninho é xarope, né? Juninho é xarope. Ô, escuta, arruma uma treta, por favor. Vou arrumar treta, Jorge. Certeza absoluta? Sim, a minha médica falou que eu tenho que contar até 10 quando eu tô estressada. Por favor, faz não, isso. Eu conto até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. É não, isso. Não, conta certo. 1, 2, 3, não, porque... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Ah, pronto. Ô, escuta. É elas, né, Jorge? Calma, deixa eu falar aqui. Não, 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 não. Ah! Não, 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 não. Minhas amigas! Oi? Dudinha? Tá bom? Chegou? Tá, eu vou abrir. Tchau, beijo. É a Dudinha e a Martins. Vamos saber que elas chegaram pra comemorar com nós. Eu vou abrir ele pra elas, tá bom? Não, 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 não. Ou oh, você ajuda nós. Oh, melhor não, Sara. Deixa fechadinho. Não, deixa ela deixa vir. Fechar. Não, não, agora a gente não, deixa fechar. Tem que esperar ela vir, Jorge. Não, mas... É melhor tu deixar ela abrir a porta. É, melhor não. Deixa sim, por favor. Senão ela vai desconfiar. É. Fica lá do lado deles, lá, ó. Segura lá.
Fica aí, abraçado. Abraça ela. Por favor, fica abraçado. Elas estão subindo, mano. Ó, oh, escuta. O Cauãzinho acordou. Oi, neném. Acordou? O que aconteceu? Esse cabelo rabilhado, hã? O que aconteceu? Acordou? Oi, neném. Ele acordou, tava todo sonolento ainda. Deita um pouquinho mais, vai. Deita. Não quer deitar? Vem cá, então. Vem aí. Cá. Vem. Vem. Vem cá. Vem. O neném quer dormir mais? Chega de dormir? Chegou o elevador. Não, não, não. O que, gente? Não, não, não. Oi, Johan. Johan, segura. Oi. Como é que tá, Sara? Ei, voltei. Oi, que saudade de você. Eu tô com muita saudade. Oi, Duda. Oi. Oxi. É mais tempo. Você tá certo? Ah, eu tô bem? Oh, foi uma loucura, sabia? Mas não deu treta. Mano, tu viu o corte que a Sara deu? Tu não viu o que ela falou? Uhum. Falta saudade de você. Mentira. Não viu? Eu não sei por que minha cabeça disse que ia ser dela. Espero que não tenha dado nada, né, mano? Sara, tá de boa. Não, tá suave. Falei, o Cauãzinho tá acordado. Ei, vamos ficar ali no meio delas, senão vai dar treta. Não vai, a Sara tá. Vai dar treta, mano. A Sara tá muito. Ó, vamos ali, vamos. A Sara, acho que não. Ó, vamos ali. Vamos ali que vai dar treta, mano. Não, nada, porque é louca, mano. Não, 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 sem treta, por favor. Não, eu tô conversando de boa aqui com ela. Eu perguntei se a menina tava bem. Falou que tava com saudade, ela tá mó grossa comigo. Por que será que eu tô grossa, né? Agora vai fazer de sonsa? Tá ficando doida, tu já. Não tô entendendo, você não. Não tá entendendo, Duda? Dando em cima do meu namorado aí, aproveitando que eu tô longe. Ah, tá. Você nunca fez isso, né? Não, eu nunca fiz, Dudinha. Tá ficando doida já, tá? De verdade. Meu Deus. Sai fora, Sara. Vocês brigaram. Sai fora. O quê? A gente brigou, mas eu fui longe e a gente se resolveu depois. Sim, o neném quer. É, pega, é, o neném quer ficar com a Sara. Não, não, não. Eu te rolê, não tem culpa, não. Eu te chamei pra um rolê, louco. Que rolê que eu te chamei? Não, por favor, mano. Ô. A gente, olha só, isso aqui a gente fez isso aqui só pra fazer as boas-vindas pra Sara, não vou ter treta. A Sara já foi embora por causa dessas tretas, mano. Ah, o que eu fiz? Aí. Mano, tu tá ficando doida, tu ainda pergunta o que tu fez. Se toca um pouco, tu quer todo mundo. Tô suave, mano. Tá suave. Não, mas agora ela tá diferente, a Dudinha, ela botou a cabeça no lugar. Tá debochada, mano. A gente, não, a gente conversou, é que tu não sabe, a gente conversou com ela pra ela se acertar, pra ela, entendeu? Ela tá certa agora. Isso é coisa do que já passou? É, passado. Passado. Uhum. Águas passadas, né? Isso, águas passadas. Mas, ó, o Yoha não tem nada. Não, ai, que eu. Cara, eu fiz tudo isso. Se eu quiser, eu te mostro o vídeo. Tá tudo gravado. Meu Deus, mano, ela é. Não tem. Ai, ó. Tô. Ai, de verdade, Jorge, eu não sei nem o que falar. Ainda se faz de som. Meu Deus. Não, Sara. Idiota. Não, Sara, por favor. Não, Jorge, eu tô de boa. Não, não, por favor, o Cauãzinho ali, ó. Não, tá bom. Tadinho. Vai apanhar, tá? Cauãzinho se assustou, ele, tadinho. Não, não, não faz. Não, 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 para, para. Não, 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 Tudinha. Não provoca, não provoca, não provoca. Não provoca, a menina vem pra cima de mim. Não, não, não. Não, não, solta aí, mano. Debochada essa guria. Debocho mesmo, guria. Ah, vai tudo. Baixa a bola, mano. É, escuta a tua amiga também, abaixa a bola. Abaixa a bola pro povo. Calma, tá assustado, mano. O Cauãzinho tá assustado. Ele tá assustado, mano. Calma, mano. Precisa brigar. Tá, dá um espaço aí que você tá todo. Não, vou ficar todo mundo de boa. Calma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, isso. Vai lá e cumprimenta essa mão. É, cumprimenta de boa, por favor, pra você. Não, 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 melhor não. Não, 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 melhor não, melhor não. Tá bom, tá. Melhor não. Deixa, deixa. Deixa, eu não sei o que fazer, mano. Tô sem saber o que fazer. Não, só cumprimento de fazer as paradas.